Nicolas sacando 2-5, 30 iguais. Primeiro set foi 6-4, Rodrigo. Estamos no segundo set. 2-5, Nicolas sacando. 30 iguais. Aí o vibrador ali da raquete Nicolas. Outro vibrador. C40 match point. Iguais, Nicolas se salva. Vantagem Nicolas. C40-30. Agora Rodrigo vai sacar 5-3. Nicolas se salvou. Match point. 5-3 agora. Jogo muito bom. Sacando para fechar o jogo. Quinze iguais. Trinta.
Fechou? Fechou 4-5. 4-5? E agora o Nicolas quebrou. 4-5, vai sacar Nicolas. Tá vivo Nicolas. Esperando o jogo dele. Nicolas Rodrigo. Teoricamente o jogo empatado agora. Nicolas vai sacar 4-5. Esperando também aqui o jogo. Lucas ali esperando, é outro semifinal. Zero curva. Quanto, Nicolas?
Quanto agora? 15,40. 15,40. 2 match point para Rodrigo. Nicolas sacando. E termina de fechar o jogo.